something's wrong with me since I heard a melody, melody of mystery. A tempting refrain has entered my brain. No one seems to know a thing about this melody. Ya-da-da. Dom Pedro, eu lhe peço, venha o mais rápido possível. Let me know if you wanna go to that room out on the range. They got a lot of nice girls. Puxa isso! Que tipo de charrete é essa? Senhor, cuidado com o carro! Que carro? Como? A minha casa, eu lembro! A minha casa, minha lá! Essa é a minha casa!
que está acontecendo na minha casa? Maluco, papai Noel. O que essa gente toda está fazendo na minha casa? Vai, vamos embora, vai. Boa tarde. Boa tarde, meu jovem. Posso ajudar o senhor? Pois não, com certeza. Eu sou Pedro de Alcântara. E o senhor gostaria? Dono desta casa. Dono dessa casa? Estou. Mas o senhor gostaria de algo? Apenas entrar na minha casa. Bom, para entrar precisa adquirir um ticket ou ingresso. Ticket? Não, na bilheteria. Ingresso? Bilheteria? Está à venda. À venda? Como todos. Como todos? É. Mas eu sou Pedro de Alcântara? É preciso calçar pantufa. Pantufas? Eu de pantufas? Absurdo! Imoral! Inadmissível! Eu de pantufas? Na minha casa? Sim, senhor. O senhor está bem? Com certeza. Vou entrar na minha casa. Agora, se o senhor quiser, tem uma agência de propriedades. Uma imobiliária mais à frente, você descendo à esquerda. À esquerda? Sim, senhor. Uma agência de propriedades? Isso. Pra o que compra, eu farei lá? Compra, aluguel. Mas... O senhor não gostaria de uma casa? De uma casa? Aqui é o Museu Essa? Imperial. Museu? Museu a Imperial, minha casa? A visitação. A minha casa é um museu? Sim, a minha casa é um museu. Prazer em conhecê-lo, senhora. Eu sou Pedro de Alcântara. Muito prazer. O senhor está procurando algum tipo de imóvel especial? Perfeitamente, senhora. Eu pretendo reaver o Palácio do Grão-Pará, que por direito é herança da minha família. Acho que eu não vou poder ajudar. Como não, senhora? Visto que o palácio hoje em dia ele funciona para eventos, funciona exposições. Eventos, exposições? Sim, ela é aberta à visitação, mas é que no nosso caso nós somos uma imobiliária. Temos vários tipos de imóveis, o senhor conhece a nossa cidade? Profundamente, senhora. Profundamente. O senhor já ouviu falar, já que o senhor falou que é um bem de família, em taxas de laudeio? Oh, com certeza. Eu fui o indicador para a Câmara Legislativa da ocasião. Porque toda essa taxa ela é voltada, depois em dinheiro, ela é paga à família imperial. O que a senhora sugere? Que o senhor fosse consultar pela internet uma lan house que por um acaso... Lan house. Isso. Internet. Ao lado da nossa imobiliária. House, sim. Internet. Sim. Computador. Computador? Computador. E-mail. E-mail? E-mail. Meu senhor, eu acho que a nossa conversa está começando a ficar inviável. Eu não tomarei mais o tempo da senhora. Eu procurarei a... Lan House. Lan House. Isso. Boa tarde, meu jovem. Boa tarde. Já ia ter cadastro? Quantas horas o senhor vai querer? Eu vim aqui apenas para saber a situação do meu laudêmio, segundo informações que me deram na imobiliária. Qual o nome, senhor? Pedro. Pedro de Alcântara, João Carlos, Leopoldo, Salvador. Não, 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 tá bom, tá bom. Tá bom. Pode sentar aqui, essa máquina aqui. Sim? Ali na máquina? Sim. Na máquina? Sim. Qualquer coisa pode me dar um toque aqui. Obrigado, jovem. Nada. Essa máquina.
Ih, tio, você tá doidão, rapaz. Tá viajando aí. 80, mas esse sou eu, realmente sou eu, Pedro de Alcântara. Senhor? Com certeza, filho. O que tem mais escrito nesta máquina sobre mim? Ih, tio, tem muita coisa aqui, ó. Aqui, ó. Últimos anos, Pedro II e seu leito de morte, 6 de dezembro de 1891. Isso aí, tio. Mas é... Já era, rapaz. É a morte? É, ué. Mas e... É. Eu tô morto? Claro. Mas eu morri? Ué. Nós estamos no ano de 2012. 2012? É, você tá maluco, rapaz. 1891? Eu morri! Não. Tá doidão, tio? Eu estou morto! Tio, você tá doido, tio? Completamente morto! Eu não posso ter morrido! Eu não estou morto! Eu sou Dom Pedro de Alcântara! Não pode ser! Isso não é verdade! Não é verdade! Não pode ser verdade! Eu sou Pedro de Alcântara! Eu sou Pedro de Alcântara! Direitos adquiridos, eu quero. Já sei onde irei. A Câmara Legislativa, a Casa do Povo de Petrópolis. Isso não tem lógica. É uma aberração. Jamais poderia ter acontecido isso comigo. Como? Logo comigo, que amo essa cidade. Eu não estou morto. Eu não morri. Eu sou Dom Pedro de Alcântara! Eu não morri! Não é possível que eu tenha morrido! Não é possível, Petrópolis! Eu não morri! Eu quero os meus direitos constitucionais! Eu quero as minhas propriedades! Eu quero o meu laudêmio! E por isso eu vim à Casa do Povo! Para que interceda por mim, porque a República tirou o meu poder. Petrópolis, eu não morri! É outro. Povo, não posso entrar. Hã? Quem é você? Quem é você? Não vou! Eu não estou morto! Eu não sou louco, eu sou normal! Eu sou Pedro de Alcântara! Me solte! Me solte! Me solte! Me solta! Não! Você vai ser bem tratado aqui, filhão! Eu não sou louco, não! A comida aqui é boa! Eu sou Pedro de Alcântara! Me solta! Eu não sou louco! Chegando, me solta! Eu não sou louco, não!